Questão 64, ele fala o seguinte: o valor da tangente de 1.665 é, então, pô, aquela questão bem tradicional aí, início da trigonometria aí, é tangente de 1.665. Vamos fazer aquele padrão, né, tradicional ali de dividir o 1.665 por 360. Se eu pensar em 5, passa, né? Dá 1.800. Então, 4. 4 vezes 0, 0. 4 vezes 4, 24. Fica em 4 com 2. 3 vezes 4, 12. Com 12, com 2, 14. Então, eu tenho 1.440 graus. O resto deu quanto? 225. 225. Então, o que acontece? Deixa eu só colocar aqui um círculo trigonométrico aqui. Não precisa de muita coisa, não. Só para a gente ter uma noção do que está acontecendo. E vamos lá. Vou traçar o eixo Y, que é o eixo dos cossenos. Vou traçar o eixo X, que é o eixo dos senos, né, do seno. E resolver. O que acontece? Você sabe que aqui é 0 graus, aqui 90, aqui 180. Aqui, 270 graus. E voltando aqui, eu tenho 360 graus. Beleza? O que acontece? Então, ele deu 1, 2, 3, 4 voltas. Depois ele andou, fez aqui. Deixa eu pegar aqui. Ele pegou, andou. Foi andando. 90, 180. E chegou aqui. Vamos supor que ele parou mais ou menos aqui. Beleza? Então ele parou aqui. 225 graus. 225 graus. Olha só. Para chegar a 180, 225, ele andou quanto aqui? Até aqui eu tenho 280, não é isso? 180. Para chegar a 225, aqui ele andou quanto? 45. Confere, ó. Eu tenho aqui, ó, 200. Eu tenho esse ângulo aqui, ele é equivalente a, deixa eu só escrever logo aqui, 225 graus, que ele é equivalente a o que eu vou falar agora. Olha só, ele andou 180 mais um pedacinho, e esse 180 mais um pedacinho acabou dando no total 225. Então, vou pegar 225 graus menos 180. Vai dar o quê? 45. Beleza? É igual a tangente de 45. Aqui eu estou primeiro quadrante, segundo e terceiro. No terceiro quadrante, a tangente é positiva. Então, igual a 1. Gabarito letra B. E o gabarito aí procede, tá? Gabarito B. O que acontece? Ele nem colocou um outro valor, né, para tentar confundir vocês, sei lá, menos 1, por exemplo. Acabar marcando menos 1 achando que ele era negativo. Mas tranquilo. Tá? Vamos lá.